Você já imaginou viver dentro de uma sociedade onde os livros e a prática leitura fosse proibida? Hoje iremos falar sobre Fahrenheit 451 do Ray Bradbury. Talvez vocês escutem algum barulho de fundo, é porque aqui em frente à minha casa tem um vizinho que está fazendo obra na casa, então talvez tenha ruídos externos. Esse é um romance distópico de ficção científica que foi publicado em 1953 e que foi escrito durante os primeiros anos da Guerra Fria. E essa distopia faz parte da Santíssima Trindade das distopias mais aclamadas e famosas: 1984, do George Orwell, e Admirável Mundo Novo, do Aldous Huxley. Mas se a gente acrescentar Laranja Mecânica, do Anthony Burgess, forma aí um quarteto fantástico. Como em toda sociedade distópica, a gente vai ter a presença do totalitarismo, onde os livros são proibidos e as pessoas vivem assistindo a programas de TV. Aqui também teremos a inversão dos papéis dos bombeiros, na qual eles não apagam o fogo. Na verdade, são eles quem causam os incêndios. Ou seja, o negócio é: se você tiver um livro, dois livros ou uma biblioteca dentro da sua casa e alguém te denuncia, os bombeiros vão até a sua casa e incendeiam tudo quanto que é tipo de livro. Ademais, o número 451 em graus Fahrenheit equivale aproximadamente a 232 graus Celsius, que é a temperatura ideal para queima do papel. Conheceremos o Guy Montag, que é um bombeiro que decidiu seguir os passos do avô e do pai, escolhendo essa profissão porque ele achava que queimar os livros era o certo, era o correto. Porém, certo dia, o Montag se esbarra com sua vizinha chamada Clarice, que tinha apenas 17 anos de idade. E a Clarice era uma adolescente diferente e que era tida por muitos como louquinha das ideias. A Clarice então faz algumas perguntas ao Montag, conversa com ele sobre variados assuntos, e o Montag fica tocado após ter conhecido sua vizinha e de ter tido uma conversa com ela. Veja bem, dentro da sociedade de Fahrenheit 451 não existia diálogo. Então, por isso que o Montag ele fica tão tocado e ao mesmo tempo bem intrigado após ter tido uma conversa com a Clarice. E vai chegar um momento na qual Montag vai se perguntar sobre o porquê de queimar os livros. Por que que tem que queimar os livros? E em dadas circunstâncias, vai chegar um momento na qual o Montag ele vai começar a ler, ele vai gostar de ler e ele vai começar também a pegar uns livros escondidos e guardar na própria casa. E também vai chegar um momento na qual o Montag vai querer sair dessa profissão de bombeiro. Esse livro, ele possui um final bem otimista de que o futuro daquela sociedade pode sim tomar outros rumos. Diferente de alguns outros livros de distopia que eu já li, que tem um final ali péssimo e super pessimista. Vale lembrar que nessa distopia não é o governo em si que impõe essa proibição sobre a prática leitura, mas sim as próprias pessoas, porque aos poucos as pessoas dessa sociedade, elas foram perdendo o hábito da leitura, foram perdendo o prazer pela leitura, e aí elas começaram a se questionar: mas o porquê que a gente lê? Né? Não adianta nada ler, imaginar umas coisas que nunca vai acontecer. Sabe? Então, assim, foram as próprias pessoas que aos poucos foram impondo essa proibição à leitura, de que, não, para que que a gente tem que ler? Para que servem os livros, afinal? E as pessoas vão perdendo a prática à leitura tudo por causa dos programas de TV. Inclusive, vai ter uma parte do livro na qual a mulher do Montag vai tentar se suicidar após tomar vários calmantes, e tudo isso porque ela estava assistindo muito programa de TV e ela ficou assim meio lelé da cuca, e aí ela tomou calmante para tentar se suicidar. E algo bem interessante também é porque as televisões aqui em Fahrenheit 451, os programas de TV, é como se tivessem também aquela interação real com você, sabe? Então aqui as pessoas vivem entorpecidas para não lidarem com os seus problemas. É tanto que quando a mulher do Montag, ela acorda do desmaio, ela finge que nada aconteceu e que tá tudo bem, ela não tentou suicídio e tá mil maravilhas. E tudo isso para ela não ser incomodada, para ela não ser questionada. E só para vocês terem noção, o pano de fundo dessa história é uma guerra. Então está acontecendo uma guerra, mas as pessoas não dão a mínima porque elas vivem entorpecidas e assistindo a programas de TV. Tudo isso para não enfrentarem os problemas do mundo. E só para contextualizar, esse livro não é uma crítica ao governo em si, mas ao uso exagerado da TV. Haja vista como o próprio Ray Bradbury diz:
a televisão destrói o interesse pela leitura. Por fim, esse é um livro super atemporal, levando em consideração que ano passado, em 2020, a gente teve toda a questão do novo imposto sobre os livros. E sem falar também que durante a Segunda Guerra Mundial, a gente teve aí a queima de livros em praça pública. O que é notório em todo o governo e em todo o regime totalitário é que os livros sempre são o alvo principal. Ou seja, tanto na vida real quanto na ficção, a gente tem isso. Por exemplo, em 1984, do George Orwell, Vox e o Conto da Aia, e no próprio Fahrenheit 451, a gente tem isso de que os livros são proibidos, que as pessoas não podem ler e não podem escrever. No caso de Vox e o Conto da Aia, somente as mulheres não podem ler e nem escrever. Mas em Fahrenheit 451 e em 1984, do George Orwell, todas as pessoas são proibidas de lerem e de escreverem, ou seja, não há uma exceção à regra. Afinal, quem lê, pensa. E quem pensa, já sabe, né? Então o vídeo foi esse, eu espero muito que vocês tenham gostado. E se você tiver gostado, não esqueça de deixar o seu like e de se inscrever aqui no canal, caso não for inscrito. E não esqueça também de ativar as notificações para não perder nenhum conteúdo novo aqui do canal. Quero agradecer também pelos 1.700 inscritos aqui do canal, estou muito feliz. E que, se Deus permitir, a gente consegue bater 2.000 inscritos ainda esse ano. Então, se tu não é inscrito, pelo amor de Deus, se inscreva aqui nesse canal. É isso e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!